Povoadozinho, município de Esperança, na Paraíba, Brasil. Mas meu filho, a gente morar aqui é uma paz. Esse é o meu trabalho. Ela é uma boneca linda. Vai fazer alguém feliz. Um simples pedaço de pano dá origem a uma boneca, né? Então, eu acho esse artesanato muito importante, assim, na vida da gente. Tinha uma senhora que fazia na perfeição estas bonequinhas tradicionais no sertão. O meu nome é Maria do Socorro. Aprendi a fazer as minhas bonecas desde 7 anos de idade com a minha tia. E o nome da boneca é Boneca Esperança. E eu fico muito alegre do povo comprar e eu ganhar meus dinheiros. Essa junção entre a arte dos irmãos Campana e a utilização dos recursos da arte popular mostra que nós realmente temos raízes, as raízes estão aqui nessas bonequinhas, e que nós temos também uma maneira muito avançada, muito contemporânea de olhar para o nosso país e de produzir arte. Então, para mim, essa cadeira é o objeto que simboliza essa integração. E fica mais elegante, né? Eu queria ver como era essa cadeira. Eu acho que bonita fica, né? Porque a boneca já fica, já é bonita, né? A maioria trabalha na agricultura, não tem ganho de nada. Então eu acho uma oportunidade muito boa também dos irmãos Campana, né? Ajudando o trabalho da gente e divulgando mais, né? Eles produzem a mudança quando eles são reconhecidos. Muita gente já viu a cadeira e disse que é muito famosa. Lá para o exterior eles vendem para lá. A esperança do futuro da gente é ter, arrumar coisas melhores, né? E na boneca Esperança é o que a gente vê. Muita gente já veio visitar, gostou, comprou muita boneca. A gente tem que fazer bastante caprichada para ela ficar bonita. Tem boneca que a gente faz que acha tão engraçada e acha parecido assim com uma pessoa que a gente conhece. Ela só traz a esperança de ter um dia melhor. Esperança é coisa boa, né, pra gente? Chorei, mas eu não choro mais não. Tô dançando aqui dentro do salão. Porque a gente tem a esperança que Deus dá as coisas a gente, a gente tá com aquela esperança na memória da gente, no coração. Tanto com respeito, o mundo pode olhar. Esse sonho que a gente teve de fazer as bonecas e sair pra longe, né? De tudo que é bom, a gente tem esperança, assim o povo diz.